Atenção! Aviso de gatilho. Neste episódio você encontra gênero neutro, blasfêmia, xingamentos contra RuPaul, e drag, convidades especiais, debate sobre academia. Olá, eu sou Melissa Lorange. E eu sou Yanxi, e nós somos velhas. Velhas amargas. Para você que caiu de paraquedas nesse podcast pela primeira vez, Velhas Amargas é um podcast de drag queens com mais de 30 anos comentando sobre coisas da vida, o universo e tudo mais. E aí, Yanxi, apresenta, que amiga é seu. Bom, gente, hoje resolvemos fazer o primeiro teste de convidar uma pessoa tão amarga quanto a gente, na verdade. Talvez até um pouco mais, quem sabe, com um pouco de sabor da humanidade. E é uma pessoa com quem eu trabalho há anos e que, pro tema, faz todo sentido chamar. Então, vou chamar grande colaborador meu, Ira Barilo. Oi, Ira! Oi! Fala de você. Eu tô achando um absurdo vocês falarem que eu sou mais amarga do que vocês, apesar de que talvez eu seja. Tô aqui, o que é? Pra botar carteirada de acadêmico. Sim, obviamente a gente não poderia falar sobre arte sem ter uma pessoa na sala pra nos dar o aval de tipo, vai! Mas de qualquer forma, obviamente a gente sabe que o seu currículo é hiper extenso e a gente quer que você se apresente um pouquinho pra galera, pra o pessoal saber quem é você. Apesar de que muito provavelmente todo mundo sabe. Então, sou fotógrafo e faço pesquisa, artes visuais, sei lá, escrevo academicamente, insuportavelmente academicamente, sobre arte grotesca. E reclamei tanto que queria intervir para falar, para discordar das velhas amargas que me chamam. E também tem seu livro, fala do seu livro. Meu livro, sim! Por que eu tô falando com drag queens? Porque eu convivo muito com drag queens. E eu passei os últimos 5 anos fotografando drag queens e encontrando outros fotógrafos que também fotografavam drag queens. E aí, durante a pandemia, né, trancado em casa sem poder fotografar, resolvi fazer uma mutação, que tá impresso e tá lindo. E é um livro de 142 páginas, com fotografias de 4 fotógrafos diferentes que estavam fotografando drag queens, dançarinos burlesco, dançarinos de voguing, pessoas que praticam BDSM aqui no Rio de Janeiro. Tem umas fotos de São Paulo, umas fotos de Salvador também. E tem algumas ediçõezinhas ainda à venda comigo. Só chamar na DM. No final, a gente reforça todos esses merchans maravilhosos. Então, se você é um ser humano, ou às vezes até não, você pode adquirir esse livro maravilhoso. Na verdade, muito provavelmente você vai apreciar mais se você não for um ser humano. Né? Porque você vai olhar para o que essa galera daqui está fazendo e achar interessante, muito possivelmente. E aí, vai só entrar em contato com Ira Barilo, que tem algumas cópias, talvez. Não sei se quando esse podcast ainda teremos cópias, mas vamos esperar que você consiga adquirir a sua. Então, vamos para o tema do dia, Melissa? Vamos, mas antes eu quero dizer o quê? Se você for uma drag queen BDSM de voguing, que faz ponte aérea entre Salvador, São Paulo e Rio de Janeiro, esse momento é todo seu, mas se você não for, também é. O negócio é o seguinte, estávamos eu e Yanxi, velhas amargas, outro dia, falando sobre arte e discordando uma da outra. Como sempre. Que é a parte básica de uma bela amizade. Quando pensamos, isso dá pano para manga. E se gravarmos sobre arte, cultura e onde entra drag queen no meio? Pensamos, sim, vamos fazer isso. Pensamos, sim, vamos fazer isso com alguém que entenda e faça arte de uma forma diferente da gente, né? Não necessariamente montação, mas também fotografia e tudo mais. E aí, estamos aqui com nossas convidados. Ok, é o tema esse, mas é bem aberto. A gente tá falando sobre o que é cultura e o que é arte. E aí, o que eu vou fazer? Vou começar levantando uns conceitos aqui pra gente debater. Que a primeira coisa é, afinal de contas, o que é cultura e o que é arte? E por que que cultura e arte não é só aquilo que a gente gosta? Que é uma coisa importante também, porque sempre vai ter uma galera dizendo que, por exemplo, funk não é cultura e não é arte, porque a pessoa não gosta, não se identifica com aquilo, então, portanto, ela acredita
que pode desqualificar alguma coisa porque não é do gosto dela. Assim como nós, pessoas que somos assim um tanto quanto diferenciadas do resto normativo da sociedade, temos que dar o braço a torcer que música gospel é música e, portanto, é cultura e arte também, por mais que a gente não vá com a cara, né? Porque, afinal de contas, nem toda arte é boa e pra gente. Certo? Errado? Vamos de comentários. Eu passo a bola para você, Yanxi. Cara, então, eu acho que um dos maiores problemas que a gente tem em relação, até na questão de conceituar essas duas coisas, né? É que, pra mim, são extremamente conectadas, né? Não tem como ignorar. É o excesso de erudição dessas coisas, né? Quando, no momento em que você começou a criar muita teoria em relação a esse tipo de coisa, você criou uma separação, né? O que é popular e o que é estudado e catedrático e tudo mais e tal. E aí você começa a criar valia para uma coisa e para outra. Então você tira o valor das manifestações mais populares, e aí entra coisas, vamos dizer, etnicamente culturais, né? E com isso eu tô falando, tipo, tradições indígenas, que são, afinal de contas, cultura também, tradições folclóricas e por aí vai, que hoje em dia que a gente não leva tão a sério essas coisas, pra ser bem sincero. Principalmente no Sudeste, né? Principalmente no Sudeste. Principalmente no Sudeste. A gente tá falando aqui do famoso local de fala do Rio de Janeiro, especificamente do subúrbio aqui no meu caso. Então calma, pessoal, que não é do Sudeste. Falando, não, mas folclore pra gente é outra coisa. A gente entende, tá? A gente entende, isso. Inclusive, por favor, comentem sobre, porque é isso, a gente tem essa ótica e a gente claramente não tem o estudo localizado ao longo dos vários estados do Brasil e cidades e por aí vai. Então, obviamente, é sempre uma ótica muito pessoal, na verdade. E é isso. Pra mim, a erudição, ela trouxe uma cisão e uma percepção popular do que é cultura, do que é a arte, porque a gente faz questão de separar a ideia de o que é artista e o que é artesão, né, e o que é intérprete, quem é escritor e tudo mais. Então essas coisas todas, na verdade, são uma forma muito, entre aspas, para quem não está vendo, simples de você diminuir algum trabalho, né, na verdade, você falar que esse vale mais do que o outro e por aí vai. Então eu acho que a verdade seja dita, o que a gente deveria simplesmente aceitar, que no final das contas é tudo arte, que é tudo cultura e que tudo tem que ser valorizado, né? Bom, esse é o programa de hoje, gente. Muito obrigado. Era só isso mesmo. Não, é... Então a gente chamou o Ira aqui só pra ouvir essas baboseiras. Acabamos, não, brincadeira. Era isso. Não, porque assim, tem essa coisa da erudição e das definições eruditas das coisas, só que arte é feita antes da academia, né? Desde de muito antes da academia. Academia mais ou menos. Mais ou menos, gente. Não sei. Assim, é sim, porque... Não, é sim. Tá maluco. Pintura rupestre. Arte. Mas olha só. Mas a gente tá falando de, tipo, arte existia na Grécia e na Grécia existia uma versão da academia. Mas arte existia antes da Grécia. Existia e existiam várias... Inclusive, o papo de que a Grécia... Enfim. Vai, fala. Eu chamei pra isso. Bate na nossa cara. Yes! Botar a Grécia como... Ai, o lugar onde surgiu a academia. Porque, aliás, foda-se a academia. Em minha defesa, eu não falei nada disso. Foi isso. Eu tô aqui quieto, sim. Gente, mas eu só tava tentando usar um exemplo comumente conhecido. Mas, obviamente, antes existiam coisas, né? E eu, obviamente, tenho muita noção disso. Mas por favor, fala, amor. Não, eu acho que, cara, nem a academia sabe responder essa pergunta. Eu, inclusive, vocês me chamaram pra falar sobre isso, eu pensei, haha, eu discordo até da pergunta. Porque o que é arte? A gente vai discutir isso, vai chegar em lugar nenhum, todo mundo vai sair chateado. Porque vai discordar. Eu acho que a gente pode falar sobre a arte que a gente gosta, a arte que a gente não gosta. E a arte boa, a arte ruim, segundo o nosso julgamento. Que é o que importa. Que é o que importa, que a gente julga bastante. É, porque pra mim importa isso, eu quero o julgamento dos outros. Não, mas eu acho que... Eu concordo muito que é isso. Tipo, não dá pra separar arte e artesão. Inclusive, arte só conceitual. Já fico meio tipo, ai, gente, só conceitual. Apesar de, sei lá, Yoko Ono, grande e maravilhosa. Amo. Faz uma arte bem conceitual. Mas... Não dá pra separar isso, cara. E aí, falar de rixa de Nordeste e Sudeste, cara...
falando em drags de Salvador, que eu fotografei e estavam lá no meu livro, elas dão uma surra nas drags do Rio de Janeiro. Com certeza. As Estranhas e Monstruosas, inclusive. Inclusive, Aimée Lumière me dá uma surra também, por favor. Fuxo do ponto. O ponto não é esse. O ponto não é a surra que a Aimée Lumière vai te dar com vara de marmelo. Exatamente. Mas essa vai ser uma surra boa. O ponto é... pois é, eu também acho. Eu acho uma discussão que ela é questionável, pra dizer o mínimo. Porque eu acho que é importante sempre a gente definir... A gente tem que ter uma definição pra, por exemplo, fazer políticas públicas. Sim. Precisa saber do que a gente tá falando quando a gente fala de arte e cultura, né? Mas o que eu excluiria, por exemplo, do conceito de arte é... fotógrafo cis hétero fotografando mulher pelada em preto e branco. Fumando na janela. A ruiva fumando um beck na janela, por exemplo, eu acho que não entra no conceito de arte se for para falar de políticas públicas, por exemplo. Se ele quer chamar de arte a ruiva fumando na janela, o problema é dele. Geralmente essa pessoa já tá mais do que bem e não precisa de políticas públicas, então assim, tá tudo certo. Na verdade, certo. Essa pessoa só quer comer a ruiva, né? Ele não precisa de política pública nenhuma, provavelmente ele não... E come! E geralmente come, mas... Não, até aí come, tudo bem. Ninguém tem nada a ver com isso. Mas a questão não é essa. A questão é... Se a gente tá falando de políticas públicas, a gente tá falando em financiar e ajudar quem precisa. Essa pessoa não precisa. Geralmente essas são as pessoas mais beneficiadas e são as pessoas que conseguem fazer livros e exposições como se não houvesse amanhã e tal. Enquanto tem pessoas que estão fazendo arte muito mais disruptiva e tal, sem valorizar ou desvalorizar a arte da ruiva na janela, apesar de ser uma porcaria... E que não tem financiamento, que não tem nada. Então, assim, eu prefiro muito mais que, ó, realmente, ó, homem da ruiva da janela, você faz o seu rolê aí, fica quieto no seu canto e não tira o meu financiamento aqui, tá? Podemos combinar dessa forma. Idealmente, tem financiamento pra sobrar e a gente dá até pro homem da ruiva na janela. Esse homem teórico. Esse homem teórico. Aqui na minha cabeça tem 10 nomes. Homem metafísico. Mas que é bem físico. É bem físico. Ele é bem manifestado. No, manifesta bastante. Tem uma coisa de teoria literária lá na faculdade, gente, que a gente estuda conceito de mímese, que é meme, né? Haha! E essa palhaçada toda, mas tem uma coisa legal que eu lembro até hoje, que o professor falou, gente, vamos entender cultura. Porque cultura as pessoas usam pra muitas coisas, né? A palavra, inclusive pra cultura, sei lá, de algodão, de arroz. Pra cultivar coisas, as pessoas também usam a palavra cultura, né? De monocultura, policultura, enfim. Então, cultura seria, a grosso modo, toda aquela atividade humana que mexe com a sociedade. Que é basicamente tudo que a gente faz. De certa forma, tem um fundo cultural. A questão é como essa cultura se manifesta em lugares diferentes. Porque uma monocultura de uma pequena comunidade que decidiu fazer aquilo ali, sei lá, jogando aqui, de uma pequena sociedade que decidiu girar toda a sua sociedade em volta do milho, é completamente diferente de uma monocultura amazônica de derrubar tudo para fazer milho. Então, assim, são duas coisas muito distintas, embora a gente esteja falando da mesma palavra, né? Monocultura para as duas coisas. Como diz o Paulo Freire, não adianta saber que Eva viu a uva, né? Tem que saber qual é a posição de Eva na sociedade, quem plantou essa uva e para quem vem essa uva é interessante, né? Enfim. Então a gente pode falar que arte, cultura é tudo, mas tipo, tá, é tudo, porque tudo aquilo é feito, tem seu fundo cultural e artístico que mexe com as pessoas de alguma forma, mas não é o suficiente pra gente classificar que as coisas são todas perfeitas, incríveis e, portanto, tá tudo bem. Porque, na final de contas, não está tudo bem. Mas enfim, vamos passar de tópico, já que este tópico não vai levar a gente a lugar nenhum, porque não é pra levar mesmo, né? A pergunta ainda não é. Será que algum tópico levará? Essa é a pergunta. Eu tô lembrando aqui do... Só que eu não tô lembrando qual é a pergunta exatamente daquele livro da micropolítica, microfísica do desejo. Aí você tá indo... Do Guattari. Eu devia saber... É o Guattari viajando pelo Brasil, e aí tem uma pesquisadora que foi entrevistando ele ao longo da... dele correndo pelo Brasil e tal. E aí ele... Mas é que é muito bom, porque o livro começa com... Cultura é um conceito político? Eu acho que é isso. E a primeira frase do capítulo é...
Ai, não é essa frase. A primeira, depois eu lembro. Mas é muito bom, porque a primeira frase é tipo... A primeira frase do livro era foda-se. Cultura é um conceito político. É tipo... Ele não leva o capítulo inteiro explicando. Ele já bota, porque é isso, não dá pra discutir. Acabou. E acabou o livro. As outras páginas eram em branco com desenhos de boneco palito, que ele tinha vários. Esse livro é ótimo, ele entrevista o Lula. Maneiro. O Gattari entrevista o Lula? Aham. Uhum. Gente, que mamãe. É, sabe que eu li basicamente nada de Gattari, eu tinha que estar lendo, né? Mas eu tô aqui fazendo podcast. Porque a minha vida é assim. Mas aí, no universo de artes que gostamos e não gostamos, eu e Anchi, quando começamos essa conversa, a gente virou e falou, não, mas eu acho que arte é tudo aquilo que é disruptivo. E aí eu rebati falando, sim, eu disse não. Isso. É, que não necessariamente, que foi aquele papo, né? Não é porque a gente não gosta que deixa de ser arte, porque, afinal de contas, existem versões gospel de tudo, inclusive K-pop, mas esse assunto eu vou entrar mais pra frente. E que a arte sacra, por exemplo, foi desenvolvida com o objetivo de manutenção de poder da Igreja Católica para pessoas, do status e do Estado, para pessoas que não sabiam ler, e elas precisavam identificar, né, os ícones. Ícone! Aí tinha lá a Cher e tal, na parede. Tinham lá os ícones representando a história bíblica para elas poderem entender, né? Então, assim, esse apoio visual. É muito interessante pensar como que a Igreja Católica se sustenta discursivamente em imagens, enquanto o islamismo não tem imagem. E as pessoas são obrigadas a aprender a ler. Por isso, sim, que as taxas de analfabetismo em países muçulmanos é muito pequena, porque o princípio de aprender a ler é conseguir ler o Corão. O Alcorão, porque não tem imagem. Então você tem que ler. E aí, como que a cultura afeta socialmente, né? Porque religião também não deixa de ser um traço cultural. Você tem as pessoas falando, ai, por quê? Ah, a religião muçulmana, ela é terrível, ela é castradora, sim, mas ela obriga as pessoas a aprenderem a ler. Enquanto catolicismo, se as pessoas não aprenderem a ler, só olharem a imagem e acharem que aquilo ali mesmo tá ótimo, certo? Então, vamos... Pelo contrário, a reforma da igreja foi o que fez com que as pessoas quisessem aprender a ler, né, na verdade, porque exatamente, elas poderiam ter acesso às escrituras, etc. Então, na verdade, pro católico, era muito mais interessante, na verdade, que as pessoas se mantivessem ignorantes em relação àquilo que estava sendo dito a elas. Sim, com as imagenzinhas lá. Tanto que é muito importante, falando de arte disruptiva e não disruptiva, o bonequinho com as pernas pro alto com a amostra no teto da igreja descoberto esse ano. Que nossa, é aquilo foi muito maravilhoso. Maravilhoso. Que é perfeito. Pra quem não sabe, deixa eu explicar. Estão fazendo um mezanino numa igreja que tem, sei lá, 600 anos na Inglaterra. E aí descobriram, quando foram lá construir o mezanino, que num ponto onde não dava pra ver, o cara que fez as esculturas desenhou, carvou, né? Fez lá a escultura na madeira de um cara com o cu pra cima, segurando as pernas. E ficou lá escondido por 600 anos em terreno sagrado. Amém. O cu é divino, né? Vamos combinar. Gente, olha só. Eu e Melissa, a gente já tinha combinado e conversado que eventualmente a gente faria um podcast sobre religião, que vai se chamar Carolas Amargas. Então, caso vocês queiram, comentem, pode mandar DM, manda lá pro Velhas Amargas quais assuntos religiosos, assim como a festa de Miami Pink e o stand-up de Verona West Glam, que vocês querem que a gente fale, tá? Mas vamos passar para o próximo tópico? Não, deixa eu falar aqui, por exemplo... Ai, é isso aí, a gente tem que entrar no tópico. Não porque seja um dos meus pintores preferidos, talvez um pintor preferido, mas o Bosch... Hieronymus Bosch, que fez o Jardim das Delícias, que é um quadro... Esse rapaz. Esse jovem. Que lá em 1500 fez esse tríptico, que é do lado direito o casamento na igreja, direito, do lado esquerdo é o casamento na igreja, no meio é uma grande orgia, e no lado direito é o inferno. É isso, porque ele tá criando exatamente uma forma de prevenir as pessoas sobre como é horrível o pecado e como as tentações estão aí quando você casa e tal. E é só, você olha pro quadro e você pensa, meu Deus, por que que eu não tô nessa orgia? Por que que eu não estou vivendo esse grande carnaval? A resposta é Covid. Não, não é, porque é 1500. Mas,
Você sabe que eu fiquei, tipo, meia hora no museu vendo essa merda, né? Nossa, meu sonho. Oportunidade de chegar na sala. A minha mãe, vamos ver outra coisa. Eu falei, ai, mãe, vai lá vendo que eu vou ficar aqui só um pouquinho. E não podia tirar foto, que eu tirei foto. Você ficou meia hora manjando todas aquelas mini rolinhas, aquelas xerecas, tudo. Na verdade, eu tava mais preocupado em ver os demônios comendo e cagando as pessoas, que eu acho muito mais legal. Gente, muito mais legal. Eu amo a visão do inferno da Idade Média. É muito bom, é muito bom. É muito bom você imaginar que o cara virou e falou, o que é o inferno? Você ser devorado e cagado depois. Pra ser devorado de novo. Gente, é muito genial. Muito bom, é muito bom. Tem aquele... A galera da música, que o cara tá... Tem uma música escrita na bunda. Ele tá tocando a música da bunda dele. E... estão sendo devoradas por instrumentos musicais. E aí, tipo, atualmente alguém conseguiu aumentar e ler a partitura e tocou a música. Gente, que foda! Aí. E o inferno não se abriu? O inferno não se abriu. Quer dizer, né? Ou abriu, né? Ou talvez tenha se aberto. Fica aí registrado. Fiquem tudo atentos. Culpa de quem tocou a musiquinha do Jardim das Delícias. Pois é. E sobre arte disruptiva, qual a opinião de vocês? Eu adoro. Sobre a gospelização das coisas. Porque agora tem versão gospel de tudo. Tem funk gospel, samba gospel, K-pop gospel, né? As pessoas da igreja evangélica estão... Pra impedir que os seus fiéis cordeiros vão para o mundo, né? Que o mundo é muito perigoso, que é como eles chamam a existência fora da igreja, né? De um mundo. As pessoas reproduzem dentro da igreja aquilo que é do mundo. Só com temas religiosos, porque afinal de contas são os únicos temas possíveis para essas pobres coitadas dessas pessoas. Algum comentário a respeito disso? Cara, eu acho muito complicado falar sobre isso, porque, né, eu não conheço muito do mundo evangélico. Mas uma coisa que eu tenho amado é a bichização do gospel, tipo Rajadão. Mas Rajadão foi feito no lugar de disrupção. Aí é que tá. Então não é o gospel. Por isso que eu amo. Então, é uma bichização daquela cultura. Já, é o contrário, né? Eu amo. Eu amo tanto. E que é isso. A primeira vez que eu botei pra tocar perto da minha família, eles acharam que eu tava botando gospel. Ficaram muito preocupados. E aí começou o batidão. E eles entenderam que... A essa altura do campeonato, você evangelizar seria... Eu queria ser a mosquinha pra estar presente nesse momento, acompanhando a cara dos familiares, olhando. Imagina. Cara, mas então, essa evangelização das coisas, ela vem como, pra mim, como uma forma, na verdade, de colonização, né? Tipo, quantidade de signos e coisas, por exemplo, da Umbanda e do Candomblé, que você vê claramente... Hoje em dia, dentro das igrejas evangélicas, e aí eu não sei exatamente quais as igrejas evangélicas, mas assim, eles não apenas fazem, eles fazem e gravam. Então a gente tem esses registros muito claros em YouTube e por aí vai, né? Então não é difícil essas coisas se tornarem virais, né? De você pegar pessoas em transes muito profundos, segurando machados e martelos e coisas do gênero, e que são signos muito grandes e muito fortes de orixás e, né, se a gente quiser ir longe, deuses nórdicos e tudo mais, sabe? Então, que são efetivamente coisas que a igreja evangélica, bem como a igreja católica, nem a igreja católica nem tanto, mas a igreja evangélica principalmente, negam e dizem ser demoníaco e tudo mais, sabe? E eu sinto que é isso, assim. Talvez exista uma sensação de que os próprios valores são fracos ou que estão perdendo para alguma outra coisa. Então você se apropria daquilo, né? Você se apropria daquela parada para poder manter as pessoas dentro, alimentadas. Que é o que a Igreja Católica fez com as cerimônias pagãs, né? A Páscoa, o Natal, sei lá, as danças. Fogueira de São João, viado. Fogueira de São João é uma verdade. Representa, na verdade, o período, assim, aqui no Hemisfério Sul, né? Seria o momento mais frio, né? Tipo, o equinócio de inverno, em que o sol tá mais afastado da terra. Então você acende as fogueiras pra trazer o fogo pras pessoas e tal. E assim, da fogueira vem enormes orgias e tudo mais e tal.
que tem a ver com a cara de ira, assim, do tipo, ai, orgias. Saudades, orgias na fogueira, cara. Tudo que eu queria agora. Tudo que eu queria agora. Tem a ver, obviamente, com a ativação do sexo, mas também tem a ver com fertilidade, por aí vai, né? E aí, se você fizer a conta, 9 meses depois, você vê o resultado? É, mas 9 meses depois já é primavera, né? Então tem a ver com isso também. É o momento certo pra que haja essa virada, né? Então todos os rituais antigos, né? Eu nem gosto do termo pagão, porque o termo pagão pra mim é um termo colonizado, né? Na verdade, porque pagão é aquilo que não é batizado, né? Na verdade, se a gente for ver tecnicamente. Mas não, essas coisas existiam antes, na verdade. Então essas coisas têm nome, essas coisas têm tradição e tal, então foda-se seu termo católico. Mas enfim, é isso. Fogueira de São João, gente, trepem muito. Não, não agora, mas ano que vem, quem sabe, as orgias podem voltar. Lembrei daquele... É um clipe maravilhoso do Peaches, que é uma grande orgia em volta de uma fogueira. Mara. Lindo. Nossa. Assistam. Mas será que não queima o rabo? Ah, não precisa estar tão perto da fogueira assim. Não precisa estar dentro da fogueira. Ah, não sei, que estala, né? Outra coisa. Será que o Dark Room é uma atualização das fogueiras de São João? Vamos pensar aí. Só que ao contrário, né? A gente traz a escuridão. Dark Room é cultura, tá, gente? Dark Room é cultura e é uma cultura bem louca. Sim. Bem maluca. Eu vi um vídeo no TikTok de uma drag, que era Thor, né? Ela falando que uma vez a bichinha bateu na porta da boate, depois que a boate fechou, dizendo que queria procurar um negócio que ela perdeu dentro do Dark Room. E aí, depois de muita conversa, a drag deixou ela entrar. Ela foi no Dark Room e ela voltou com um braço mecânico. Caralho. Ela perdeu. Você não consegue enxergar a cara. Tu perde o que tu quiser. O que tu tiver com você, exatamente, tu perde, né? Nossa. Aí descachou a prótese do braço, lavou no banheiro, botou e foi embora. Eu achei magnífico. Procurem aí a drag Priscila no TikTok e assistam isso. Inclusive, para vocês que estão nos acompanhando, breve uma próxima edição de contos de sexo de Melissa e Ian, tá, gente? Fiquem atentos. Ah, contos de sexo vai ser só de Ian, o meu é só de frustração. Contos de sexo que não aconteceram com Melissa Lorange. Então, mas todo mundo concorda que a gente, infelizmente, tem que dar o braço a torcer e dizer que gospel é cultura e arte. Com certeza. O que é. Pois é. Né? Porque senão a gente se iguala às pessoas que dizem que funk não é arte, né? Estamos dando braço tanto quanto o menino do Dark Room. Vamos lá. É dando com alegria. Eu não imagino qual contexto que a pessoa perde um braço mecânico dentro do Dark Room. Ou, na verdade, eu imagino sim qual é o contexto. Bom, saindo de arte não disruptiva, vamos para a arte disruptiva. E, especificamente, eu queria que a gente falasse sobre as famosas, famigeradas e assim chamadas artes da noite. Eu amo o termo artes da noite. Parece anime. Vai começar a qualquer momento. O drag! É bem uma coisa que muita gente pode dizer que não é arte. Porque, afinal de contas, para qualquer pessoa desentendida, subir num palco com a peruca, um vestido, mexer a boca na música de outra pessoa é um negócio fácil e simples, porque, inclusive, ninguém entende todo o contexto que está envolvido em chegar até o palco com a peruca na cabeça, o vestido e balançar a boca no ritmo da música de outra pessoa. Que é uma das coisas complicadas quando a gente fala de artes marginais, porque a pessoa vê meio que o resultado final. Ela não vê todo o processo. E o resultado final não é tipo um filme ou um teatro que você consegue ver materialmente, né? Você materializa as coisas muito do esforço. Aqui tem um cenário, aqui tem esse figurino, aqui tem não sei o que, não sei o que. A drag, você fala, ela pegou a roupa da tia e uma peruca na cabeça, no caso, sei lá, da Rose Bonbon, e foi lá. Mas não é isso, né? Tem um estudo todo por fora. Você percebe que essa descrição, ela foi 100% autobiográfica de Melissa. Pegou o vestido da tia e tudo mais. Inclusive, eu uso várias roupas da minha falecida avó, que ela deixou de herança pra mim. Talvez ela não tenha deixado, mas vai, virou herança pra mim mesmo assim. Ah, já conhecendo minha avó, ela fala, ai, meu filho, pega, pode botar, tá lindo. Ela já era ótima, mas uso bastante roupas da minha avó. Inclusive, quando eu me mudar da casa da minha mãe, que eu espero que seja em breve, meu Deus, pelo amor de Deus, eu vou perder
dois terços do armário de Melissa Laranja, gente. Vocês não estão entendendo a quantidade de coisas que eu roubo de Dona Tereza. Beijo, mãe. Você é maravilhosa. Mas não dá mais pra morar aqui, não. Ah, mas eu uso muita coisa dela pra gravar, por exemplo, no YouTube. Que é só botar um negocinho e gravar. Gente, uso direto. Mas então, é que aqui é isso, né? Apesar das drags antigas acharem que o valor tá na quantidade de pedras que você cola num vestido, que tá na peruca mais cara e etc., eu acho que o valor verdadeiro tá no artista, né, que tá fazendo isso. Porque eu conheço, a gente conhece, né, vários protótipos de drag que começaram sem muito, né, na verdade, só com uma intenção. É, só com uma vontade. E, inegavelmente, essas pessoas, elas já tinham uma parada ali que não era a quantidade de maquiagem ou a falta de maquiagem bonita, ou a falta de uma peruca bonita, ou uma falta de um figurino bonito, ou seja, tava horrível. Mas tinha alguma coisa ali que encantava, sabe? Tinha alguma coisa ali que era maneiro. Então eu acho que o valor, no caso do E. Drag, tá muito mais na pessoa e como ela traz aquilo necessariamente. E no caso de performance, né? Se bem que assim, até falando sobre pessoas que são mais do visual e etc., que é onde eu me encaixo muito mais, tem gente que não convence com roupa nenhuma. Pode ter a roupa mais maravilhosa e não entrega. E a roupa veste a pessoa, né? A roupa veste a pessoa, e veste mal, no caso. E veste mal. A Bob fala num momento bem legal daquele reality show que eu não vejo o Untucked há muito tempo, mas tem no Untucked da Bob, eu ainda assisti. Ela fala, tipo, ela tá discutindo, acho que com a Naomi, ela fala, tipo, nem toda drag vai dublar. Por exemplo, a Kinti, a performance dela é essa maquiagem, essa roupa que ela desenvolveu, que ela que desenhou, que ela fez na cara, que é uma pintura. Ela pode parar, ficar ali 5 minutos em pé para as pessoas admirarem ela, que também é válido, né? Que drag, sim, acaba que é meio que um braço artístico, talvez, mais do que necessariamente uma coisa, né? Ah, a pessoa vai lá e vai dublar. Não necessariamente. Acaba que transborda isso. Mas eu ainda acho que se encaixa muito nas famosas artes da noite. Porque drag queen do dia é sempre um negócio estranho. Que se unem a outras coisas, outras representações, que é a burlesca, que é o stripper, que é a cantora de MPB, sapatão com violão na mão na 1140. Nossa, eu amo. Beijo, Aline Ramos. Gente, pra mim, perfeito. Inclusive, que saudade de um rolê com uma sapatão com violão na mão, com uma copa americana com cerveja quente, cantando e encantando. Ai, adoro. Eu tenho muito esse lado. Mas enfim, Ira, essa é a sua parte. Vai, você enquanto pessoa que fotografou e viu fotografias de bilhões e trilhões e quadrilhões de representações artísticas, o que você tem a nos dizer? Quadrilhões. É muito doido, né? Porque ao mesmo tempo que drag tá aí lutando pra ser considerado uma arte, pra poder, né, ter acesso a mais lugares e mais coisas, tem a galera da identidade drag também. Tem esse papo, né, galera? Ah. A galera que entende como uma outra coisa, né? Mas eu acho que sobre ter o que falar, saca? Tipo, e aí tu usa drag como meio daquilo. E falar não necessariamente falar, mas você quer mostrar algum tipo de vulnerabilidade sua ali fazendo aquela arte. E aí, realmente, se você bota só um vestido, uma maquiagem e sai, você não tá, né, mostrando nada ali, não vai ser tão interessante. E não apenas isso. Eu acho que por conta de RuPaul's Drag Race e por conta da modernidade mesmo, as pessoas começaram a ter muito mais acesso a peruca, maquiagem, blá blá, etc. Então, se, teoricamente, torna-se muito mais fácil você ser uma drag. Só que assim, aí no momento que essa pessoa vai, se monta, não sei o quê, e aí fica o tempo todo, ai, você não pode falar da minha arte, não sei o quê e tal. Pera, como não? Sabe, você é essa instalação viva que tá aí no mundo. E eu não tô nem falando no sentido de, tipo, falar, nossa, você é feia, você é bonita. Mas assim, estamos passíveis a críticas, né? Só que aí, se você não tá fazendo nada... Não, é isso que eu tô falando da galera da identidade drag. Eu dei uma zoada, mas é exatamente esse lugar de, tipo, você não... Que a gente já ouviu, né, por aí. Eu já ouvi gente falando que eu não posso falar de drag porque eu não tenho lugar de fala.
E aí, tipo, eu me montei 3 vezes. Será que é um lugar de fala? Não. Mas, realmente, foda-se se a drag tá cagado ou não. Ah, é isso, eu gosto muito. É sempre o gosto. Eu acho muito mais interessante quando, quando é disruptivo, até com a noção de drag, do que quando a pessoa bota uma maquiagem e sai. Mas pra uma maquiagem e sair também é aditivo, né? Então. Tem a questão de que enquanto você disser pra pessoa que ela não pode fazer, é drag. Meio parafraseando, porém não foi exatamente isso que a Malona falou no chá que eu fiz com ela, ela disse, ah, o dia que eu puder sair com essa peruca de 3 km de altura, um vestido que parece um sofá de 3 lugares de Maria Antonieta na rua e ninguém me tacar a pedra, perde o sentido de fazer drag. E aí ficam as pessoas com essas perguntas, parece que é de 3 séculos atrás, será que mulher pode fazer drag, essas coisas todas? Primeiro que, se você tá perguntando, pode. Eu acho que já tem essa primeira pergunta importante. Porque se tem uma gay em algum lugar que vai virar pra mulher cis e dizer que ela não pode fazer drag, aí é que ela pode mesmo. Entendeu? Ela deve, na verdade. Mesmo se ela não tivesse vontade, ela vai... Eu vou acompanhar ela numa loja de peruca, a gente vai fazer uma maquiagem e ela vai fazer. Exatamente. Tipo, tem alguém dizendo que você não pode fazer drag e aí que tá na hora de você fazer drag. Agora, você vai fazer bem? Você vai fazer bem feito? Você vai, sei lá, crescer neste universo? Você vai se desenvolver? Não sei. E não é essa a questão. E não, né? Precisa também, porque também tem uma questão de... A gente tá falando, obviamente, abrange arte, que é a coisa do... Cara, tem gente que pinta só por lazer, a pessoa não é um pintor profissional e não quer ser um pintor profissional. Em algum momento, porque a gente vive nessa época tão midiática, que tudo que a gente faz é 100% pequenos feitos alardeados, né? A melhor comunidade do Orkut. Parece que, de repente, todo mundo tem que ser profissional em absolutamente tudo, sabe? E não, sabe? É aquilo, nem todo mundo que faz esporte é esportista, nem todo mundo que faz arte é artista. Mas não deixa de ser também, quer dizer. Você não é um artista profissional, mas você é um artista amador. Sim, eu gosto de amador porque você tá fazendo por amor mesmo. A Dandara Daku Blair. Gente, esse nome é gigante. É, perfeita. Esposa de minha best friend da Albuquerque. Beijo, Diamond. Eu aposto que você não tá ouvindo isso, deve estar fazendo outra coisa da vida. Mas a Dandara falou na entrevista com ela que ela não tem a menor intenção de virar drag profissional. E que ela participou de um concurso, porque ela achou divertido. E que ela vai se montar quando... Ajudarem ela a se montar, e ela vai sair quando ela tiver afim, e ela vai se divertir. E eu acho isso corretíssimo. Acho corretíssimo, porque tem também que parar com essa ideia, porque rolou muito isso, né? O sonho de que todo mundo achou que ia fazer sucesso como drag queen, porque tinha 30 fazendo sucesso como drag queen, em algum momento. E aí todo mundo pensou, ah não, agora é a hora de eu apostar isso aqui e vai dar certo, eu vou ser drag, vai ser incrível. E essa 30 virou 300 mil, e aí... Que não foram em lugar nenhum, né? 300 mil igual, porque é isso, você não tá desenvolvendo nenhuma identidade artística, você tá copiando. E assim, existem copistas que são bons e tudo mais e tal, mas eu acho que... sem cagar regra nenhuma aqui, mas é um processo, né? E até você virar uma identidade, que é isso, é drag não é uma identidade de gênero, gente, mas é uma identidade enquanto persona e etc. Leva tempo, sabe? Você tem que entender muita coisa. Então, não é botei uma peruca na cabeça, porque é isso também. As pessoas ficam sempre muito preocupadas de quantos boys eu já saí? Isso não é uma pergunta. Ah, não, muito. Essa, não, pelo amor de Deus, vamos pra pergunta mais fácil. Quantos átomos tem na praia de areia, enfim? Quantos boys eu já saí que a pessoa já sabia o nome da drag dele, né? E eu fico assim, cara, tu nem se montou? Como assim o nome da sua drag? Tipo, você quer se montar? Vai lá, cara, mas não precisa de nome nenhum, não. E podemos afirmar com todas as letras que drag queen é uma entidade viva, ela anda pro lugar que ela quer, e você não tem controle pra onde ela vai. E você não sabe, e se você tentar controlar... Não, gente, a drag vai pra onde ela quer, porque ela também vai pra onde as pessoas reagem, né? Porque drag é uma arte de convivência com o público. Por isso que eu acho muito esquisito só a drag do Instagram, porque se ela tá no Instagram, ela de alguma forma tem que começar a se comunicar com o que as pessoas estão dando de feedback. Porque, pra mim, drag é a arte da cópia, né? É a grande arte da cópia. É a grande curadoria de copiar o que os outros estão fazendo.
E, portanto, Lady Gaga é a maior drag queen do mundo pop e ninguém me convence do contrário. Porque ela não inventa nada, ela copia tudo. E o pior, todo mundo acha que foi ela que fez. Eu acho isso tão drag. Tem poucas drags tão drags quanto Lady Gaga. E aí as coisas vão acontecendo, tipo... Não, eu acho que tem super esse problema no não só drag, mas eu acho que todo tipo de arte, que é essa coisa de Instagram, da gente ter que mostrar tudo que a gente tá fazendo e tal, você já tem que começar bom em tudo que você tá fazendo. As coisas acabam ficando tão grandes que é isso, a galera já pensou em nome da drag, a identidade que a drag vai ter, ela não testou, porque... Parece muito grande testar, parece que exige muito. Aquilo se torna concretizado, né? Aquilo vira uma coisa, né? Não pode só... E pra testar, ela precisa ter a peruca perfeita, não pode ser uma camisa amarrada na cabeça. Ela tem que ter a maquiagem com um contorno perfeitamente feito, sabe? E aí você não testa. Mas, ao mesmo tempo, isso é até bom. Eu acho isso até bom, porque já é uma forma de eliminar algumas pessoas desse caminho, porque... É isso. A gente não quer eliminar pessoas, Ian. Ah, você. Ah, não, peraí. Eu quero eliminar muitas pessoas. Fale por você. Eu quero eliminar. Olha, eu tenho uma lista, eu tenho um Death Note inteiro de pessoas que eu quero eliminar. Vamos com calma aí nessas afirmações. O ponto é esse, assim, eu acho que... Ah, eu acho muito ruim falar para as pessoas não faz. Ah, olha só. Deixa as pessoas fazer. Eu não sou contrário às pessoas fazerem. Mas, ao mesmo tempo, eu sou bastante crítico com as pessoas que passam a vida inteira só falando o que vão fazer. Porque a diferença dessa pessoa versus a pessoa que tá fazendo é... Ela foi lá e fez, sabe? Mas é exatamente isso que eu tô falando. Eu acho que as pessoas acharem que elas já têm que começar bonitas, perfeitas. O sucesso da Pabllo Vittar faz com que as pessoas não comecem, não testem. Mas a Pabllo Vittar também não era bonita e perfeita. Mas as pessoas acham que era. E aí a gente chega a três pontos. Primeiro, as pessoas acham um monte de merda. Assim, as pessoas acham demais. Segundo, não precisa ser bonita e perfeita porque eu tô aqui fazendo drag há anos. E terceiro, eu digo pra não fazer mesmo. Que se a pessoa desistir só porque eu falei, é que ela não tinha nem que ter começado. Ainda mais um negócio tipo drag. Ah, você vai ouvir seu primeiro não faz, você vai desistir? Então não faz, vai fazer outra coisa. Até porque na primeira foto horrorosa que você tirar numa boate, com o iluminador batendo assim, destruindo a sua cara, e todo mundo falar mal, você vai ter uma síncope. Então é melhor não fazer mesmo. Ah, eu acho muito ruim falar para as pessoas não fazerem. Vou manter a minha posição de contra isso aí. Contra tudo isso que tá aí. Mas a questão não é não fazer. Eu sou favorável a todo mundo fazer. Mas entenda que fazer esse tipo de arte é tão pra fora, né? E num ambiente tão agressivo quanto a noite, você precisa desenvolver um pouquinho de thick skin, sabe? Você tem que aceitar um pouco mais que não é fofinho, não é legal. Porque não Mas a pessoa já vai levar a porrada dos outros. Você não precisa dar porrada também, entendeu? Ela vai aprender com os outros. Não precisa virar pra ela e falar não faz. Pode falar, olha, faz, vai ser punk, mas faz. É isso que eu tô falando. Viu como eu sou menos amarga que vocês? Mas olha só, vamos lá. Você não queria eliminar algumas pessoas? Agora eu quero falar sério. Esteja sincero comigo e diga-me se você não queria eliminar algumas pessoas. Não, não quero eliminar ninguém. Não quero eliminar ninguém, sério. As pessoas se auto-eliminam, gente. A gente não precisa eliminar elas. Mas é exatamente isso que eu tô falando. Eu não Essa tô eliminando... é a coisa mais passiva-agressiva que eu escutei hoje. De sem vergonha, Ira. Oh, veja bem. Enquanto tem o Ian e Melissa falando pra pessoa não faça porque você vai se fuder, você tá falando faça e apontando pra direção do abismo pra pessoa. O que, que é pior? Não, gente. Pelo amor de Deus. Vai ser ótimo. Você vai ser muito bom. Vai dar tudo certo. Você vai ser muito amada. Muito amade, vai ser incrível. Não tô falando que ninguém vai ser muito amado. Não foi isso que eu falei. Eu Até falei que vai é uma ser horrível. Muito grande. Até porque é uma mentira muito grande. Ai, gente. Eu não mato ninguém, eu só dou o tiro. Quem mata é a bala, sabe? Eu taquei a pedra, quem matou foi Deus. Nossa senhora. Mas... É. Como é que você tá vendo? Vocês estão vendo essa tentativa de sobrevivência? Não vou falar da galera que tá indo fazer coisa na noite, independente de qualquer coisa da pandemia. Mas como é que foi pra vocês a sobrevivência das artes marginais sem ter espaço físico pra representar? Cara, eu achei muito ruim.
eu achei particularmente ruim. Eu entendo o movimento e a necessidade, até porque efetivamente estava todo mundo fazendo isso. Então, a gente acompanha esse movimento. Mas assim, em termos de retorno, não teve. Em termos de conteúdo, também não teve. Então, eu achei complicado, assim, porque eu acompanhei e assisti bastante coisa, né, da galera que tá produzindo, e algumas tiveram sucesso, mas é isso. A arte marginal, no geral, ela só é valorizada no presencial, eu acho. No online, ela se perde, de alguma forma, pela precariedade também, e aí as pessoas não valorizam, sabe? Você vê, eu e você, Melissa, a gente assistiu um espetáculo drag que, enquanto era presencial, tinha 600 pessoas assistindo, pagantes e tudo mais. Esse foi online, para comemorar o mês do orgulho, etc. E assim, no máximo, o máximo de pessoas que assistiram, eu acho que as duas horas e pouquinho que foi, foram 39. Sendo que nem eu nem você pagamos, nós fomos convidados, então... Pra você ver o nível da coisa, né? Então eu acho que, ao mesmo tempo que, assim, assim como a arte marginal sempre acha uma forma de sobreviver, eu não acho que seja essa. Uhum. Não, eu acho trevas pra caralho o que rolou, que foi a galera ir pra internet. Ou a pessoa tá na noite pegando e transmitindo Covid, ou ela tá na internet tentando agradar um algoritmo que ela não vai agradar de jeito nenhum, porque tá totalmente contra... O ser humano, né? Sim. A revolução das máquinas começou. Pô, é um problema completamente sem solução. Você fica trabalhando pra enriquecer bilionários que vão dificultar ainda mais sempre o que você tá fazendo. Eu absolutamente não sei. Isso me deixa muito amargo. Eu não sei como sair disso. É uma sinuca terrível, né? Porque o que fazer em segurança pra poder seguir? E parece que todas as coisas que são possíveis... São muito grandes, são de muito investimento. Não é eu vou só pegar isso aqui, subir num palco precário e vai acontecer uma magia. Não, porque eu preciso de iluminação, porque eu preciso de roteiro, porque eu preciso de propaganda, porque eu preciso de um monte de coisa que, como o Ira disse, tá fora dos meus alcances, porque é um universo onde eu não tenho a bola, né? Eu só peço emprestada, pelo amor de Deus, pra poder brincar. E não é pra mim. Bem terrível. Não, as pessoas, você podia fazer uma performance. Gente, então, vamos lá. Eu mal consigo fazer os vídeos do canal. Já é uma drag flopada. Vai fazer uma performance. Já sou uma drag flopada. Assim. Não, eu tenho até performances que não dependem diretamente de contato com o público. Mas que não é a mesma coisa. Eu preciso ter uma parede lisa. Gente, moro com uma senhora de 60 anos que ela não consegue ver uma parede lisa na vida dela. Uma cor de parede lisa nessa casa, gente, não tem. A minha sala deve ter mais quadro que o Louvre. Então, assim, não existe. Mas eu vou ter que tirar um armário de bibelô, com vários bibelôs dentro e bibelôs em cima, tirar uns 70 quadros de cima, uns 7 móveis pra gravar uma performance. Não vai acontecer. Não vai acontecer. Até eu terminar isso, já tô suando, já não dá. Eu acho que isso é falta de inventividade. Você poderia fazer uma performance incluindo esse cenário fabuloso. Uma performance... Cenários fabulosos, né? De Dona Nenê da Grande Família. Você tá perdendo essa oportunidade. Eu quero muito a performance com os bibelôs. Tá bom. Eles têm que todos fazer parte da performance. Não dá. Não existe tempo de tela no mundo pra todos os bibelôs da casa. Chegou o desafio. Da minha mãe. Eu quero ver. Então, está aqui. Então vai o seguinte. Em breve, Ira Barino estará convidada. Preste atenção. Pra vir aqui em casa ajudar a produzir uma performance que escreverei ainda. Com os bibelôs. Está desafiado. Vou desafiar você. Aceita? O nome dessa performance se chamará Eu Bibelô. Vamos lá. Bibelô. Bibeleu. Eu fotografo. Vai ficar bonito? Vai ficar. Já tô pensando. Já tá aqui na minha cabeça. Vai rolar. Não sei como, não sei quando, mas vai rolar. Mas é isso. É muito difícil. É muito difícil, gente. Tudo já era muito difícil. Entrou a pandemia, ficou mais difícil ainda. Já era precário quando a gente... Era oferecido as estruturas, cara. E de repente a gente se viu obrigado a, de repente, ter estúdio, sabe? De repente ter, tipo, 30 ring lights. De repente produzir 1000 looks sozinho em casa, sabe? Cara, e mesmo que você tenha 1000 ring lights, 1000 luzes,
tempo para editar, ninguém consegue produzir essa quantidade de conteúdo no ritmo que... Conteúdo bom, saca? Eventualmente você vai se esgotar, você vai ou fazer uma coisa merda ou enlouquecer. Que é a vida desses influencers, né? Os influencers ficam desesperados para manter o hype. E nem todo mundo é o Rafael Vicente. Aí que tá. Sim. Nem todo mundo consegue manter a taxa de produção de qualidade dos vídeos. Tipo o Rafael Vicente consegue. E também a gente tá falando de uma pessoa que tem uma produção muito mais simples do que uma drag que tem que se montar 200 vezes pra montar um negócio, né? Sim. Exatamente. Eu vou dizer que a Ginger Moon com o Dom Valentim fazem performances de vídeo muito legais e bem bacanas. Mas também é isso, não sai toda semana, porque, pelo amor de Deus, né? Fazem para objetivos. Ah, até a noite do burlesco, do Yes, Nós Temos Burlesco. Uhum. Elas fazem, enfim, essas paradas. São bem bacanas, eu imagino que deve dar um trabalho do caralho. Mas aí é uma mente criativa, que não é só uma mente criativa, é uma mente criativa que tem um quê de oficina. Porque é ela que vai fazendo tudo, sabe? Que eu acho que é bem interessante. A Malona tem a oficina da Malona, fala que oficina é por causa de ofício mesmo, né? Fazer a coisa da drag na mão, enfim, que tem muito disso. Acho que nem se eu ficasse rica e famosa, eu ia querer... Mentira, eu ia querer, mas eu não ia fazer. Que me maquiassem todas as vezes. Porque no final das contas, o seu rosto não é seu, né? Eu odeio me maquiar, mas ainda assim eu ia querer continuar me maquiando por mais feia que eu ficasse. Porque aí, um momento, a sua cara não é mais sua, né? E aí você perde a sua cara. Tipo a RuPaul. A cara dela não é dela. Sim. O Mato Anderson saiu e precisou de outra pessoa assumir o espaço dela. Mas não, mas é aquele ditado, né? A RuPaul, pra mim, já não é... Nossa, olha só, galera de casa, preparem-se para uma declaração. Pra mim, a RuPaul não é mais drag, né? Assim, ela é vestida de drag, mas assim, ela... Eu não sei, cara, tipo... Ela já falou que ela não quer se montar mais, sabe? Ela já falou que ela se monta só pro programa... E tudo mais. E, tipo, então, assim, o fogo dela em relação a esse lado artístico, ele tá muito mais conectado ao ganhar dinheiro do que ao fazer realmente a arte. Então, não sei. É uma velha cansada, né? Sim, é uma velha amarga e cansada. Vamos convidar a RuPaul. Não posso convidar porque meus advogados não me permitem. Afinal de contas, eu fui processado pela RuPaul. Ah, é. Foi processada, né? Fui processadíssima. É. Ah, infelizmente, ainda tá correndo em sigilo. Não posso dar detalhes. Ai, eu vejo muito sentido nisso, de como a RuPaul parou de ser uma drag pra ser uma outra coisa, que tem outro nome, que não é melhor nem pior, apenas diferente. Eu amo nem pior, melhor apenas diferente. E aí a galera fica se baseando nessa pessoa como drag queen. Elas ficam se baseando nisso, tipo, ah, eu tenho que ser igual a RuPaul. Amor, você não vai ser igual a RuPaul nunca, porque você não tem um estilista que te... Nem a RuPaul é igual a RuPaul. É, exatamente, nem a RuPaul é igual a RuPaul. Sabe, se a gente parar pra pensar, estudando a história meteórica de RuPaul e tudo mais, ela só foi virar alguém no momento que ela se vendeu. Porque ela só foi ficar famosa com o primeiro single dela lá, que era Supermodel of the World, que era, na verdade, uma grandíssima sátira, mas que foi o primeiro clipe que ela fez com o pessoal do World of Wonder, que são os produtores de RuPaul's Drag Race. Foi a primeira vez que ela foi maquiada, foi a primeira vez que fizeram o styling dela e tudo mais. Antes, se a gente for ver o corpo de trabalho da RuPaul, era um corpo extremamente queer, não tão feminino assim, extremamente mal maquiado e etc. E foi no momento em que ela entregou a própria imagem e a própria forma que ela virou alguém. Sabe? Pelo menos alguém que acharam digno de ser visto, né? Também tem isso. Então, assim, nem a RuPaul é RuPaul, né? Hoje em dia. Vamos ser canceladíssimos. Isso é canônico, tá, gente? Colocações? Alguém quer ficar colocada? Cara, a minha única colocação é façam arte, façam muito, tenham pontos de vista. Não façam drag muito, porque... Vamos ser sinceros, o drag não tá levando ninguém a lugar nenhum. Mas não é pra levar ninguém a lugar nenhum! Ah, não, eu quero ser levada até o altar. Você me desculpa que eu tô esperando deixar meu amor verdadeiro vestido de drag. Imagina. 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 Mas não é necessariamente pra levar a lugar nenhum, mas também não é pra te levar pro buraco. E às vezes drag te deixa em dívidas, em sofrência, porque você não é ninguém.
e não sei o quê. Então, qual é o benefício dessa dita arte, se é isso que você tá colhendo, na verdade? É, faça drag sem expectativas, gente. Porque... Exatamente. Isso que eu falei, sobre ajustar expectativas, não fazer. Ou, ao invés de você gastar dinheiro com peruca, faz uma terapia, que também serve muito. Ou, ao invés de gastar dinheiro com peruca, manda um Pix pra gente. O Pix está aqui nas minhas redes sociais, é só enviar. Exatamente. E é com essa nota positiva... Nós terminamos o assunto do dia. E aí vamos para os nossos quadros, mas não sem antes mandar um beijo para Michel Cambrona, um dos nossos ouvintes maravilhosos, que tem 9 metros de altura, um fofo, escreveu um livro, inclusive, durante a pandemia. Inclusive, ele está vendendo. Então, quem estiver interessado em saber quem é o boy e sobre o que é esse livro, dá uma acessada no Instagram dele, @michelcambrona. Vamos lá, então, para os nossos quadros, Melissa? Como é que fala esse segundo nome aí? Porque eu não entendi. Michel Cambrona. Perfeita, você fez a publi... É, vai te dar rola? A publi? Achei incrível. Não, não vai me dar rola não, assim. Não, infelizmente, não terá rola para mim. Mas assim, de vez em quando a gente quer fazer uma boa ação. Sim, é verdade. Mas só de vez em quando também. A próxima a gente vai estar xingando todo mundo de novo. Vai estar tudo certo. Eu achei lindíssimo, porque você me deixou muito curioso mesmo. Eu quero ir agora lá. Eu quero saber sobre o que é essa merda desse livro. Não, o livro escrito durante a pandemia. Alguém escreveu um livro durante a pandemia. Ira Barilo fez o quê? Um livro durante a pandemia com colegas. E o que, que eu fiz? Engordei e comecei um podcast com Yanxi. Olha como que a vida é, né? Todo mundo são? Fazendo várias coisas. Eu não fiz nada, então é isso. Não, você virou padrão. Virou padrão. Aí uma grande coisa. Ai, gente, aquela trend horrorosa das pessoas agora falando, era só 2 semanas, eram 15 dias, e agora. E aí eu fiz, e ela fica 5 minutos falando tudo que ela fez. Que ódio. Tudo que ela fez. Ai, nossa, e mudou o mundo, né? Tudo que ela fez, filha da puta. Vamos lá, então vamos para os nossos quadros. Pequenos incômodos. Não, incômodos insignificantes. Eu tenho que lembrar o nome da porra do quadro. Então, eu queria dizer que quem pensou no quadro foi Yanxi. Yanxi erra o nome do quadro toda semana. Todo dia. É impressionante. Incômodos insignificantes. São com 2 i's, não é difícil. Incômodos insignificantes. Ira, começa você. Gente, não me preparei para os quadros. Você quer quadros? Vem aqui para a sala da minha mãe, tem vários. Vai, pensa aí num pequeno incômodo insignificante. Incômodo insignificante. Consegui uma senha de Prime Video que nem é... minha, a senha, eu consegui de outra pessoa que está pagando. E estou incomodadíssimo com o fato de que tem propaganda. Tem propaganda? A pessoa está pagando, e aí você está assistindo a série, aí entre um episódio e o outro da série, porque é óbvio que eu deixo passando e fazer qualquer outra coisa, faz uma propaganda do Prime, que você já assinou. Mas é, o Prime é de quem mesmo, né? É. É da Amazon, o homem que vai pro espaço no peru gigante. Eu fiquei... Nossa... E quem sabe o espaço do peru gigante não seja de Michel Cambrona. Vamos descobrir. Que isso? Ok. É, então, Ira, estávamos falando do Prime, né? Então... Não, é porque existe esse boato. É. Não sei. Bom, agora a internet inteira. Eu não sei quem é. Eu não sei quem é, mas eu sei que a pessoa tem um pau enorme, 9 metros de altura, e escreveu um livro. Então, quer dizer, ele era o nosso ouvinte, agora ele é alguém que vai nos processar. Entendeu? Por calúnia, difamação. Ou não, né? Ou ele vai pagar pela publi. Porque sempre tem uns buracos de petróleo aí procurando uma sonda. Vamos lá, meu problema insignificante é... Quer dizer, meu incômodo insignificante é 0 insignificante. Que é... O nome do quadro de... Não tem uma! Vai! Não tem uma. Mas vai dar tudo certo. Meu incômodo insignificante, na verdade, agora já até mudei, é... Esse nome é muito difícil, eu acho que a gente tem que mudar. Eu não consigo. Muito difícil, muito complicado e incômodo insignificante. É tipo o nome da Marvel. Peter Parker, não sei o que e tal. Cacófono, não consigo. É isso. E você, Melissa, conta pra gente. É isso. Não, eu já mudei. Eu mudei. Eu anarquizei, vamos lá. O meu incômodo insignificante é não vamos mudar o nome, porque eu me divirto muito com você se incomodando com ele. Então a gente vai seguir com esse incômodo insignificante, sim. E eu vou sempre deixar pra você fazer os quadros, porque vai ser muito divertido. Eu tenho que ter alguma alegria nisso aqui. Tá, agora são pequenos elogios, então. Vai. Pequenos elogios, vamos lá. Ira Barilo,
pequenos elogios. Agora ele pensando em alguém pra elogiar vai ser um negócio, né? Vai. Até porque acabou as Olimpíadas, a gente não pode nem se valer da nossa equipe feminina que arrasou muito nas Olimpíadas. Gente, que absurdo. Eu pensei em um incômodo muito mais rápido que um elogio. Não, mas a vida é essa. Olha a amargura aí. Amargura aí. Faz vocês, depois eu vou. Meu pequeno elogio vai para os meus seguidores no Instagram, que em momentos de troca foram muito maneiros nesses últimos dias. De verdade, assim, agora, né, a gente é bem humorado e tudo, mas isso é falando bem sério. Eu acho que a gente é uma rede que dá biscoito para as pessoas, dá likes e tudo mais, mas enquanto a gente também puder ser uma rede de apoio, isso é incrível. E nesse caso, foi. Então, eu quero agradecer a todo mundo. E sempre oferecer uma mão estendida também para quem estiver precisando, estiver passando por uma barra, precisar. Às vezes, só trocar uma palavra já é o suficiente para que o seu dia fique melhor. Então, é isso. Esse é o meu pequeno elogio! Ai, que fofo! Nem parece que você é essa pessoa que você é. Meu pequeno elogio é para quem? Daniele Ribeiro, a pessoa que edita este podcast. Nossa, vou sim! Vou te contar uma coisa. Está atrasando porque... A gente tá tendo tantos problemas nesse processo de gravação, por causa da minha internet, enfim, que a minha vida é uma merda. E aí eu tenho que elogiar essa pessoa, porque o que acontece? Agora o Discord resolveu embaralhar as minhas frases. Então tem frase minha que foi cortada da edição final, porque ele pegou o sujeito, o verbo predicado, e trocou de ordem na hora de gravar. Por quê? Não sei. Deve ser alguma coisa que possuído, do demônio. Enfim, então... Dana, que está fazendo isso por amor e por comida, que às vezes eu compro comida para ela, mas está fazendo por amor, muito obrigado. Um elogio é para você, que é incrível. Como diria Suzana Vieira, per amore. Muito obrigado. Vamos lá. É, eu queria lembrar do resto da música, não lembro da música. Nossa. Queria muito poder inserir um áudio aqui, mas não vai rolar. Vai, Ira. Eu vou elogiar, gente. Gente que continua fazendo arte. O mundo tá acabando, as pessoas estão fazendo arte, achando bonito e felizes. Muito elogio para essas pessoas. Ontem eu conversei com uns 10 artistas que estavam empolgados e felizes fazendo arte para terminar a faculdade. Nossa, eu queria muito perguntar para eles como tá, como conseguindo tá sendo ser feliz. É gente que não só tá conseguindo... acreditar em fazer arte, como está acreditando em fazer arte para se formar em artes. Eu quero que eles tomaram, é isso. Eu também eu quero elogio muito. Eu elogio também. Eu elogio e estendo a mão também para essas pessoas que talvez elas precisem em breve. Eu elogio e assim, nossa senhora, tá tão de parabéns. Porque... Mas são jovens, Ira, são jovens. É uma galera da minha idade, velho. Não é uma galera jovem? Jovem. Não. Não é. Porque essa coisa de ter esperança é coisa de jovem. Muito de jovem, nossa. Não tenho mais. Aliás, você fez alguma coisa... meu incômodo? Pode. Você pode ter vários incômodos, se incomoda mais. Porque lembrei de um incômodo, que assim, essa galera que está falando no Twitter todos os dias, e isso nunca vai acabar. Eu reclamei disso hoje no Twitter, eu vou reclamar aqui de novo, porque me incomoda muito. Porque, gente, a gente precisa poder ter esperança. E aí isso, eu tenho que acreditar que em algum lugar do mundo, em algum lugar no futuro, eu vou poder pular um carnaval. E aí eu tô aqui pensando, poxa, em algum momento no futuro eu vou poder pular um carnaval, então eu não vou pular da minha janela. E aí a pessoa vem e fala assim, você está se iludindo, nunca mais vai ter carnaval, porque a variante Delta... E é tipo, a variante Delta não é isso que vocês estão pensando que é. Vai se informar e para de ser pessimista. Falei. Olha, parar de ser pessimista eu não garanto, mas assim, e me formar talvez. Me deixa com a minha esperança. Não, eu deixo. Inclusive, a esperança de pular o carnaval é o que também me impede de pular da janela. E eu fico pensando, beleza, a pessoa que disse pra gente não ter esperança, que tá tudo horrível. O que você ganhou com esse seu comentário? Como você se sente melhor agora? Então, numa histeria coletiva, sabe? Porra! Ao que tá servindo você me falar que eu não posso ter esperança, gente? Porque não é como se vai mudar alguma coisa. Tipo, não mudou nada. Continua a mesma coisa. Você só foi desagradável. Gente, vamos lá. Então, passando para o próximo quadro, Revoltadas, a beça. Você pensa alguma coisa de jovem? Vamos lá, né? Aproveitando a temática da semana,
Eu, Copélia, você, Dona Álvaro. Cara, eu entrei no relacionamento e saí. Isso é uma coisa de jovem pra mim, porque eu nunca entro em relacionamentos. Então isso foi bom. Isso foi legal. Mais ou menos legal, né? Porque a gente não sai à toa. Mas, assim, é bom saber que você ainda consegue movimentar determinados músculos. Isso foi bom. Mas bem de jovem. Bem de jovem, porque puta que pariu. É, bem de jovem. Mas já falamos sobre isso hoje. Você fica enfiando as pessoas. Sua casa tinha os cachorros que você encontra na rua. Aí o cachorro cresce demais, tem que doar. Exatamente. E agora o que a gente faz é... nada. É deixar o cachorro lá e chamar o quê? Pessoas especializadas em recolher. Em quem tem a capacidade de criar o cachorro. Que você não tem. Você não é uma pessoa de cachorro, saca? Pessoa de planta. Nossa, sim. Mas aí... namorar com uma planta vai ser difícil. Ah, não sei, a Feitirana conseguiu. Aí que tá, não que eu queira namorar, porque é uma vez a cada 5 anos, 6 talvez. Quem conseguiu namorar planta? Quem conseguiu? A minha filha, que é a planta, tá namorando já desde antes da pandemia. Então tá aí, Feitirana segue casada. De forma monogâmica, eu tento ensinar ela, mas ela não aprende, coitada. Ela vai. É canceriana demais. Enfim, com isso terminamos hoje, acabou, não, e você, né? Não, e a juventude, porra? Você que deve ser coisa de a minha juventude. Também. Eu não fiz nada. Eu não fiz nada. Gente, esta semana... deixa eu contar pra vocês. Esta semana... isso porque tava terminando, repare. Eu quase não existi, eu não fui ninguém essa semana. Talvez no futuro eu tenha coisas pra contar. Mas nessa semana eu tô no processo de esperar as coisas acontecerem, que é a pior coisa do mundo. A pior coisa que você pode falar pra pessoa que sofre de ansiedade é falar, olha, tem essas coisas aqui e elas eventualmente vão acontecer, tem que esperar, e eu tô esperando. Eu li esse tweet. É péssimo. E você, Ira, qual coisa, você fez alguma coisa de jovem nos últimos tempos? Acho que você teve esperança, foi a coisa mais jovem que eu vi você falar aí. Caraca, eu tive esperança, eu participei de um processo de montação, de montagem de peça de faculdade. Nossa, isso é bem jovem, isso é bem jovem. Nossa, isso é super jovem. Isso é super uma faculdade jovem. Que eu já saí, essas pessoas todas estão terminando a faculdade. E eu não conheço algumas delas. Porque eu saí e elas ainda não tinham entrado. A gente já tinha prometido que a gente não ia mais fazer isso, olha a juventude. Mas aí pandemia, né, gente? A gente tem que fazer alguma coisa pra ter uma esperança. É isso. Ai, será que é isso que tá faltando pra mim? Peraí, será que o que tá faltando pra mim é participar de uma montagem de peça na pandemia? Será que é isso? Te garanto, não. Eu acho que o negócio do Bibelô vai te trazer muito mais frutos. Eu só não vou falar pra você não fazer, porque eu acabei de falar a beça que é não falar pras pessoas não fazerem. Ó, escutou isso? É o som da hipocrisia. Então eu queria agradecer Ira Barilo por sua presença aqui e seu parecer enquanto especialista desta situação toda. Agradeço muito o convite, foi bem divertido. Eu espero que o público também goste. Se o público gostar, siga. Se não gostar, siga também. Quais são as suas redes? Diga aí, amiga. Me segue, é Ira Barilo, com 2 L's no Barilo, no Instagram e no Twitter. Não tô em outras redes. Só essas mesmo. Quebrou todos os laços com as outras redes, até porque, né, tipo, na verdade até poderia estar quebrando com essas que você tem mesmo, porque nenhuma delas está ajudando a gente, mas enfim. Idealmente eu não estaria em rede nenhuma. É. Mas até que eu posto umas coisas legais, Várias coisas legais. Você tem postado tá no seu Twitter. Tá tentando convencer Yanxi a entrar no Twitter ainda, né? Eu tenho esse sonho. Eu marco o Ian em coisas do Twitter, assim, umas 15 vezes por dia, mentalmente, porque aí eu lembro que ele não tá lá. É muito triste. Ai, gente, eu não sei se eu tenho essa paciência. Eu já gasto muito tempo fazendo várias coisas online. Seria, assim, o meu fim. Você perdeu a tour do Flitz, você ia fazer um sucesso na tour do Flitz. Do Flitz? É o que é isso? Ih! Ó, então, como é que explica pra velha? O Flitz é como se fosse um story do Twitter, só que o Twitter permite nudez. E aí o Twitter acabou com o Flitz, porque eles vão fazer outra coisa. Então na despedida do Flitz, todo mundo botou as partes pra jogo. Entendi. Nossa, que loucura. Foi muito legal. Teve pessoas muito sérias que eu sigo e que eu vi nuas. E eu fiquei bem feliz. Você ia gostar. Nossa, isso é maneiro, de fato. Sim, foi um momento de descarrego. Quem sabe na próxima semana eu estaria dizendo que a coisa de jovem que fiz foi entrar pro Twitter. Talvez, pouco provável, mas talvez. Então é com isso que nós finalizamos nosso
episódio de hoje, queremos agradecer a todos os nossos ouvintes, a todos os pixies que nos são concedidos e que eu não vejo um real, porque vai tudo pra conta da Melissa. Eu não recebi nenhum pixie relativo a esse podcast. Mentira, recebi. Recebi sim, mas é amigo meu, então o dinheiro é meu. Bom, de qualquer forma, agradecendo a todos. Nos vemos nas próximas semanas. Lembrem-se sempre de interagir com a gente no arroba Velhas Amargas. De vez em quando a gente posta mais coisas, a gente faz umas enquetes. A gente de fato quer saber o que vocês pensam. Até se o pensamento de vocês for, parem, por favor. Então é isso. Meu nome é Yanxi, meu arroba é DinastiaXi no Instagram. A Melissa Lorange é... Melissa Lorange. Melissa em Lorange. Todos os lugares. A Melissa Lorange segue sendo a Melissa Lorange. Não tem muito o que fazer. A não ser ser a Melissa Lorange. Exatamente. Em todos os lugares. A Melissa Lorange. É a Melissa Lorange no banheiro, na sala. A Melissa Lorange até queria ser outras coisas, mas infelizmente a gente só pode ser o quê? O que a gente consegue. Como diria a nossa grande filósofa moderna, Débora Seco. É, a Melissa Lorange é o que tem. E com essa mensagem de positividade, a gente termina o nosso episódio de hoje. Um beijo, gente! Um beijo!